Você que está ouvindo esta oração, pare por um instante, respire fundo, silencie as suas distrações, porque o momento que se inicia é um encontro com o céu, uma batalha espiritual, onde você não está sozinho hoje por meio da fé. Você vai romper com tudo aquilo que te prende, que te sufoca, que te paralisa. Hoje algo poderoso vai acontecer. Se você sente que está carregando fardos pesados, se percebe que há forças ocultas tentando te desanimar, se existem correntes invisíveis impedindo o teu progresso, esta oração é para você. Se há dores que ninguém vê, noites sem paz, sentimentos de cansaço profundo, esta oração foi feita para te libertar. E porque hoje nós invocamos aquele que não teme o mal, aquele que carrega a cruz como escudo e a fé como espada. São Bento, o grande guerreiro de Deus, protetor contra feitiçarias, invejas, maldições, doenças espirituais e toda forma de opressão. Ele venceu as trevas com o poder da oração e vai interceder por você, agora mesmo. Abra seu coração, ouça com fé, reze com a alma, não. Importa o que tenha acontecido até aqui, o tempo da prisão espiritual acabou. Chegou a hora da tua alma respirar. Liberdade. Chegou a hora da tua vitória. Vamos orar juntos. Vamos clamar. Vamos nos libertar pelo poder de Deus e pela intercessão gloriosa de São Bento. Se você crê no poder desta oração, deixe um amém nos comentários. Antes de começarmos essa oração tão poderosa, eu quero te pedir algo simples, mas que pode transformar vidas. Se inscreva neste canal e ative o sininho, porque quando você faz isso, mais pessoas que precisam de oração são alcançadas. Deixe seu gostei, se você crê no poder da oração, e já aproveita para compartilhar com alguém especial, alguém que você quer ver abençoado, liberto, renovado. Vamos juntos espalhar fé, luz e milagres, porque quando oramos unidos o céu se move. Agora sim, vamos orar com o coração, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Clamamos por libertação, ó Santo Guerreiro de Deus, em nome de todos nós, que agora unimos nossas vozes, corações e almas. Neste momento sagrado, erguemos nossa fé como escudo e espada e iniciamos esta oração, com um grito de confiança, um clamor fervoroso ao glorioso São Bento. Ajuda-nos a quebrar todas as correntes, a libertar-nos de todo o mal que tenta nos aprisionar. São Bento, homem de Deus, guardião dos fracos, libertador dos oprimidos, tu que enfrentaste com coragem as forças das trevas e saíste vitorioso. Ouve nossa prece. Não oramos apenas por palavras, oramos com as lágrimas que não foram enxugadas, com as dores que ainda ecoam no peito, com os medos que silenciosamente nos atormentam. Oramos com a alma neste momento. Senhor, olhai por todos nós, que clamamos por libertação. Quantos de nós temos carregado correntes invisíveis, correntes do medo, da insegurança, da inveja, que nos lançaram das palavras malditas que recebemos, dos julgamentos injustos, da maldade disfarçada de amizade? Quantos de nós fomos presos em laços de doenças espirituais, de vícios, de opressões, de amarras do passado, que insistem em nos manter no chão? São Bento, intercessor poderoso, nós te suplicamos, quebra agora com tua cruz sagrada toda corrente que nos impede de avançar, liberta nossas famílias dos ciclos de destruição, liberta nossos pensamentos da ansiedade e da perturbação, liberta nossas finanças de toda a amarra invisível, liberta nosso corpo de toda a enfermidade física e espiritual. Com tua medalha sagrada, toca nossas casas, nossas mãos, nossos corações, que todo ambiente onde estivermos seja purificado pelo poder do céu, que toda força maligna que se levantou contra nós caia por terra. Agora que os feitiços, os trabalhos ocultos, as palavras envenenadas e todas as armadilhas preparadas sejam desfeitas, desmanteladas e transformadas em bênçãos, em nome de todos os que ouvem esta oração, declaramos com fé. A partir de agora, nenhuma corrente nos prenderá mais. Nenhum mal terá autoridade sobre nossas vidas, porque estamos entregues ao Senhor e sob a poderosa intercessão de São Bento. E ao som desta oração, sentimos as correntes começando a se romper. Sentimos a paz invadir. Sentimos que algo está mudando dentro de nós.
São Bento, guerreiro da cruz, continua conosco. Que essa oração seja o início da nossa vitória espiritual. Que a tua intercessão continue nos guiando e que onde houver escuridão, brilhe agora a luz divina da libertação quebrando as correntes invisíveis. Corpo, alma e espírito, ó glorioso São Bento, neste momento em que tantos corações se unem em oração, nós nos prostramos diante da majestade divina, certos de que tua intercessão poderosa está alcançando cada pessoa que ouve esta prece. Nós clamamos: derrama tua força sobre nossa fraqueza e faz desmoronar todas as prisões espirituais que ainda nos cercam. São Bento, quantas prisões nos são impostas sem que percebamos, quantas vezes nos sentimos sufocados, como se algo nos impedisse de viver plenamente presos em laços do passado, em culpas que já deveriam ter sido apagadas pela misericórdia divina, em medos herdados, em dores silenciosas que nos adoecem por dentro. Pedimos-te agora, ó Santo, protetor, que entres na nossa história como um guerreiro. Entra em batalha, pisa com teu pé consagrado nas armadilhas que foram colocadas em nosso caminho. Cala com tua voz santa as maldições que foram pronunciadas contra nós. Dissolve com tua luz todo o manto de tristeza, depressão, cansaço e esgotamento espiritual que paira sobre nossas almas. Liberta-nos, São Bento, dos ataques espirituais que vêm na calada da noite, dos sonhos perturbadores da opressão que nos assombra. Envia teus anjos comandados pelo céu para proteger cada lar, cada família que agora ora com fé. Vai aos lugares onde o mal se esconde e derrama o fogo do Espírito Santo, que toda escuridão seja consumida pela luz do alto. E sobre aqueles que estão à beira do desespero, que se sentem sozinhos, rejeitados ou abandonados, derrama teu bálsamo de amor, que nenhum coração que ouve esta oração continue ferido, que nenhuma mente permaneça confusa, que ninguém mais se sinta sem saída, porque onde estás, São Bento, ali está o poder de Deus, a libertação, a esperança e o recomeço. Que neste momento, cada corrente que ainda resiste se quebre, que a muralha que ainda nos separa da nossa vitória desmorone, que os grilhões caiam ao chão e sejamos livres em nome de Jesus, com tua intercessão. São Bento, nosso escudo e espada, caminha conosco. Vem à frente dos nossos passos, protege nossas costas, sela nossas portas e limpa nossos caminhos. Não permitas que o mal volte, que esta libertação seja permanente, profunda, poderosa e visível. E neste instante, em que a paz começa a tocar nossa alma, nos deixamos envolver pela presença serena do céu. O que antes nos prendia já não tem mais força. O que antes nos amedrontava perdeu o poder. O que parecia impossível de ser vencido foi esmagado pela força do alto, porque quando Deus decide agir, nenhuma força contrária prevalece. São Bento, sentimos-nos revestidos por tua proteção. Teu olhar espiritual cobre nossos caminhos. Tuas mãos estendidas abençoam nossos passos e tua cruz sagrada agora pulsa em nossos corações. Como um sinal vivo da vitória de Cristo sobre todo o mal. Se você crê que as correntes estão se quebrando, agora digite livre nos comentários como é grande o teu poder, não por ti mesmo, mas pelo Deus a quem serviste com tanta fidelidade. E é por essa fidelidade que agora nos sentimos mais fortes, mais leves, mais seguros. A libertação começou no invisível, mas logo será visível. Veremos portas se abrindo, veremos relacionamentos restaurados, veremos curas acontecendo, veremos bênçãos que estavam retidas sendo derramadas com abundância, porque onde havia trevas, agora há luz, onde havia corrente, agora há liberdade, onde havia desespero, agora reina a esperança. Não estamos mais sozinhos, não caminhamos mais sem rumo, estamos nas mãos de Deus, sob a sombra do Altíssimo e protegidos pelo escudo do teu nome, ó glorioso. São Bento, tudo o que era mentira do inimigo caiu por terra, toda seta maligna foi quebrada, toda palavra de maldição foi anulada, toda raiz de sofrimento foi arrancada. A partir de agora, nossos pés caminham por solo consagrado. Nossa mente está limpa, nosso espírito está elevado, nossos sonhos serão vividos,
Nossas promessas se cumprirão porque o que era peso se transformou em asas, e o que era dor se transformou em fé. Nada será como antes, não voltaremos à escravidão do medo da culpa, da angústia da opressão. Somos livres, somos filhos de Deus, herdeiros da luz, e neste silêncio sagrado que nos envolve, sentimos a presença de Deus, nos abraçando, sentimos a paz como um rio fluindo dentro de nós, e sentimos São Bento, nosso guardião, vigiando cada canto da nossa vida, com sua cruz estendida diante de todo o mal. São Bento permanece ao nosso lado, continua quebrando o que ainda precisa ser quebrado, que o fogo do céu consuma qualquer resquício de trevas que ouse se aproximar, e que com tua cruz continues abrindo caminhos, fechando portas do mal e nos conduzindo ao coração de Deus, onde encontramos o nosso verdadeiro refúgio, nossa força e a nossa salvação em ti. Confiamos e com gratidão dizemos: não. Somos mais os mesmos. Somos libertos, somos renovados, somos mais do que vencedores em nome de Jesus. Selamos esta oração com a força do céu, que toda palavra aqui proclamada se cumpra, que tudo o que foi quebrado não se reconstrua, que toda corrente que caiu por terra jamais nos aprisione novamente, que a paz permaneça, que a luz continue brilhando, que a libertação seja plena, duradoura e verdadeira, e que São Bento, nosso guardião e intercessor, caminhe à nossa frente, atrás de nós, ao nosso redor, protegendo-nos de todo o mal visível e invisível, e que sua cruz seja sempre o sinal da nossa vitória. Que assim seja em nome de Jesus. Amém. Se você quer que mais pessoas sejam abençoadas por esta oração, compartilhe agora. Clamamos por libertação. Ó Santo Guerreiro de Deus, em nome de todos nós, que agora unimos nossas vozes, corações e almas. Neste momento sagrado, erguemos nossa fé como escudo e espada e iniciamos esta oração com um grito de confiança, um clamor fervoroso ao glorioso. São Bento, ajuda-nos a quebrar todas as correntes, a libertar-nos de todo o mal que tenta nos aprisionar. São Bento, homem de Deus, guardião dos fracos, libertador dos oprimidos, tu que enfrentaste com coragem as forças das trevas e saíste vitorioso, ouve nossa prece. Não oramos apenas por palavras, oramos com as lágrimas que não foram enxugadas, com as dores que ainda ecoam no peito, com os medos que silenciosamente nos atormentam. Oramos com a alma neste momento. Senhor, olhai por todos nós que clamamos por libertação. Quantos de nós temos carregado correntes invisíveis, correntes do medo, da insegurança, da inveja, que nos lançaram das palavras malditas que recebemos dos julgamentos injustos, da maldade disfarçada de amizade? Quantos de nós fomos presos em laços de doenças espirituais, de vícios, de opressões, de amarras do passado, que insistem em nos manter no chão? São Bento, intercessor poderoso, nós te suplicamos, quebra agora com tua cruz sagrada toda corrente que nos impede de avançar. Liberta nossas famílias dos ciclos de destruição, liberta nossos pensamentos da ansiedade e da perturbação. Liberta nossas finanças de toda amarra invisível. Liberta nosso corpo de toda enfermidade física e espiritual. Com tua medalha sagrada, toca nossas casas, nossas mãos, nossos corações, que todo ambiente onde estivermos seja purificado pelo poder do céu, que toda força maligna que se levantou contra nós caía por terra. Agora que os feitiços, os trabalhos ocultos, as palavras envenenadas e todas as armadilhas preparadas sejam desfeitas, desmanteladas e transformadas em bênçãos em nome de todos os que ouvem esta oração, declaramos com fé: a partir de agora nenhuma corrente nos prenderá, mais nenhum mal terá autoridade sobre nossas vidas, porque estamos entregues ao Senhor e sob a poderosa intercessão de São Bento. E ao som desta oração sentimos as correntes começando a se romper, sentimos a paz invadir, sentimos que algo está mudando dentro de nós. São Bento, guerreiro da cruz, continua conosco, que essa oração seja o início da nossa vitória espiritual, que a tua intercessão continue nos guiando, e que onde houver escuridão brilhe agora a luz divina da libertação, quebrando as correntes invisíveis, corpo, alma e espírito. Ó glorioso,
São Bento, neste momento em que tantos corações se unem em oração, nós nos prostramos diante da majestade divina, certos de que tua intercessão poderosa está alcançando cada pessoa que ouve esta prece. Nós clamamos: derrama tua força sobre nossa fraqueza e faz desmoronar todas as prisões espirituais que ainda nos cercam. São Bento, quantas prisões nos são impostas sem que percebamos, quantas vezes nos sentimos sufocados, como se algo nos impedisse de viver plenamente, presos em laços do passado, em culpas que já deveriam ter sido apagadas pela misericórdia divina, em medos herdados, em dores silenciosas que nos adoecem por dentro. Pedimos-te agora, ó Santo Protetor, que entres na nossa história como um guerreiro entra em batalha. Pisa com teu pé consagrado nas armadilhas que foram colocadas em nosso caminho. Cala com tua voz santa as maldições que foram pronunciadas contra nós. Dissolve com tua luz todo o manto de tristeza, depressão, cansaço e esgotamento espiritual que paira sobre nossas almas. Liberta-nos, São Bento, dos ataques espirituais que vêm na calada da noite, dos sonhos perturbadores da opressão que nos assombra. Envia teus anjos comandados pelo céu para proteger cada lar, cada família que agora ora com fé. Vai aos lugares onde o mal se esconde e derrama o fogo do Espírito Santo, que toda escuridão seja consumida pela luz do alto. Se você crê no poder desta oração, deixe seu like agora. E sobre aqueles que estão à beira do desespero, que se sentem sozinhos, rejeitados ou abandonados, derrama teu bálsamo de amor, que nenhum coração que ouve esta oração continue ferido, que nenhuma mente permaneça confusa, que ninguém mais se sinta sem saída, porque onde estás, São Bento, ali está o poder de Deus, a libertação, a esperança e o recomeço. Que neste momento, cada corrente que ainda resiste se quebre. Que a muralha que ainda nos separa da nossa vitória desmorone, que os grilhões caiam ao chão e sejamos livres em nome de Jesus, com tua intercessão. São Bento, nosso escudo e espada, caminha conosco, vem à frente dos nossos passos, protege nossas costas, sela nossas portas e limpa nossos caminhos. Não permitas que o mal volte, que esta libertação seja permanente, profunda, poderosa e visível. E neste instante em que a paz começa a tocar nossa alma, nos deixamos envolver pela presença serena do céu. O que antes nos prendia já não tem mais força. O que antes nos amedrontava perdeu o poder. O que parecia impossível de ser vencido foi esmagado pela força do alto, porque quando Deus decide agir, nenhuma força contrária prevalece. São Bento, sentimos-nos revestidos por tua proteção. Teu olhar espiritual cobre nossos caminhos, tuas mãos estendidas abençoam nossos passos, e tua cruz sagrada agora pulsa em nossos corações, como um sinal vivo da vitória de Cristo. Sobre todo o mal, que a paz permaneça, que a luz continue brilhando, que a libertação seja plena, duradoura e verdadeira, e que São Bento, nosso guardião e intercessor, caminhe à nossa frente, atrás de nós, ao nosso redor, protegendo-nos de todo o mal visível e invisível, e que sua cruz seja sempre o sinal da nossa vitória. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Se esta oração tocou seu coração, se você sentiu paz, força ou renovação, então inscreva-se neste canal, ative o sininho para receber mais orações poderosas como esta. Deixe seu gostei, isso ajuda muito para que mais pessoas sejam alcançadas por essa mensagem. E se puder, compartilhe com alguém que esteja precisando ouvir esta oração hoje. Juntos, vamos espalhar fé, esperança e a presença de Deus por toda parte. Que Deus te abençoe imensamente. Repetição das orações finais. Clamamos por libertação, ó Santo Guerreiro de Deus, em nome de todos nós, que agora unimos nossas vozes, corações e almas. Neste momento sagrado, erguemos nossa fé como escudo e espada. Iniciamos esta oração com um grito de confiança, um clamor fervoroso ao glorioso São Bento. Ajuda-nos a quebrar todas as correntes, a libertar-nos de todo o mal que tenta nos aprisionar. São Bento, homem de Deus, guardião dos fracos, libertador dos oprimidos, tu que enfrentaste com coragem
as forças das trevas e saíste vitorioso. Ouve nossa prece. Não oramos apenas por palavras. Oramos com as lágrimas que não foram enxugadas, com as dores que ainda ecoam no peito, com os medos que silenciosamente nos atormentam. Oramos com a alma. Neste momento, Senhor, olhai por todos, nós que clamamos por libertação. Quantos de nós temos carregado correntes invisíveis, correntes do medo, da insegurança, da inveja, que nos lançaram das palavras malditas que recebemos dos julgamentos injustos, da maldade disfarçada de amizade? Quantos de nós fomos presos em laços de doenças espirituais, de vícios, de opressões, de amarras do passado, que insistem em nos manter no chão? São Bento, intercessor poderoso, nós te suplicamos, quebra, agora com tua cruz sagrada, toda a corrente que nos impede de avançar. Liberta nossas famílias dos ciclos de destruição. Liberta nossos pensamentos da ansiedade e da perturbação. Liberta nossas finanças de toda a amarra invisível. Liberta nosso corpo de toda a enfermidade física e espiritual. Com tua medalha sagrada, toca nossas casas, nossas mãos, nossos corações, e todo o ambiente onde estivermos seja purificado pelo poder do céu. Que toda força maligna que se levantou contra nós caia por terra. Agora que os feitiços, os trabalhos ocultos, as palavras envenenadas e todas as armadilhas preparadas sejam desfeitas, desmanteladas e transformadas em bênçãos. Em nome de todos os que ouvem esta oração, declaramos com fé: a partir de agora, nenhuma corrente nos prenderá, mas nenhum mal terá autoridade sobre nossas vidas, porque estamos entregues ao Senhor. E sob a poderosa intercessão de São Bento, se você sente renovação neste momento, escreva "renovado" nos comentários. E ao som desta oração, sentimos as correntes começando a se romper, sentimos a paz invadir, sentimos que algo está mudando dentro de nós. São Bento, guerreiro da cruz, continua conosco. Que essa oração seja o início da nossa vitória espiritual, que a tua intercessão continue nos guiando, e que onde houver escuridão, brilhe agora a luz divina da libertação, quebrando as correntes invisíveis, corpo, alma e espírito, ó glorioso São Bento. Neste momento em que tantos corações se unem em oração, nós nos prostramos diante da majestade divina, certos de que tua intercessão poderosa está alcançando cada pessoa que ouve esta prece. Nós clamamos: derrama tua força sobre nossa fraqueza e faz desmoronar todas as prisões espirituais que ainda nos cercam. São Bento, quantas prisões nos são impostas, sem que percebamos quantas vezes nos sentimos sufocados, como se algo nos impedisse de viver plenamente presos em laços do passado, em culpas que já deveriam ter sido apagadas pela misericórdia divina, em medos herdados, em dores silenciosas que nos adoecem por dentro. Pedimos-te agora, ó Santo Protetor, que entres na nossa história comum. Guerreiro, entra em batalha. Pisa com teu pé consagrado nas armadilhas que foram colocadas em nosso caminho. Cala com tua voz santa as maldições que foram pronunciadas contra nós. Dissolve com tua luz todo manto de tristeza, depressão, cansaço e esgotamento espiritual que paira sobre nossas almas. Liberta-nos, São Bento, dos ataques espirituais que vêm na calada da noite, dos sonhos perturbadores da opressão que nos assombra. Envia teus anjos, comandados pelo céu, para proteger cada lar, cada família, que, agora ora com fé, vai aos lugares onde o mal se esconde e derrama o fogo do Espírito Santo, que toda a escuridão seja consumida pela luz do alto, e sobre aqueles que estão à beira do desespero, que se sentem sozinhos, rejeitados ou abandonados, derrama teu bálsamo de amor. Que nenhum coração que ouve esta oração continue ferido, que nenhuma mente permaneça confusa, que ninguém mais se sinta sem saída, porque onde estás, São Bento, ali está o poder de Deus, a libertação, a esperança e o recomeço. Que neste momento cada corrente que ainda resiste se quebre, que a muralha que ainda nos separa da nossa vitória desmorone, que os grilhões caiam ao chão e sejamos livres em nome de Jesus, com tua intercessão. São Bento, nosso escudo e espada, caminha conosco. Vem à frente dos nossos passos, protege nossas costas, sela nossas portas
e limpa nossos caminhos. Não permitas que o mal volte, que esta libertação seja permanente, profunda, poderosa e visível. Compartilhe esta mensagem de fé com sua família e neste instante, que a paz começa a tocar nossa alma. Nos deixamos envolver pela presença serena do céu. O que antes nos prendia já não tem mais força. O que antes nos amedrontava perdeu o poder. O que parecia impossível de ser vencido foi esmagado pela força do alto. Porque quando Deus decide agir, nenhuma força contrária prevalece. São Bento, sentimos-nos revestidos por tua proteção. Teu olhar espiritual cobre nossos caminhos. Tuas mãos estendidas abençoam nossos passos e tua cruz sagrada agora pulsa em nossos corações. Como um sinal vivo da vitória de Cristo sobre todo o mal. Como é grande o teu poder, não por ti mesmo, mas pelo Deus a quem serviste com tanta fidelidade. E é por essa fidelidade que agora nos sentimos mais fortes, mais leves, mais seguros. A libertação começou no invisível, mas logo será visível. Veremos portas se abrindo, veremos relacionamentos restaurados, veremos curas acontecendo, veremos bênçãos que estavam retidas sendo derramadas com abundância, porque onde havia trevas, agora há luz, onde havia corrente, agora há liberdade, onde havia desespero. Agora reina a esperança. Não estamos mais sozinhos, não caminhamos mais sem rumo. Estamos nas mãos de Deus, sob a sombra do Altíssimo e protegidos pelo escudo do teu nome. Ó glorioso! São Bento, tudo o que era mentira do inimigo caiu por terra, toda seta maligna foi quebrada, toda palavra de maldição foi anulada, toda raiz de sofrimento foi arrancada. A partir de agora, nossos pés caminham por solo consagrado. Nossa mente está limpa. Nosso espírito está elevado. Nossos sonhos serão vividos. Nossas promessas se cumprirão, porque o que era peso se transformou em asas, e o que era dor se transformou em fé. Nada será como antes. Não voltaremos à escravidão, do medo, da culpa, da angústia, da opressão. Somos livres. Somos filhos de Deus, herdeiros da luz. Se você crê que é filho de Deus, digite "Filho amado" nos comentários. E neste silêncio sagrado que nos envolve, sentimos a presença de Deus nos abraçando. Sentimos a paz como um rio fluindo dentro de nós. E sentimos São Bento, nosso guardião, vigiando cada canto da nossa vida, com sua cruz estendida diante de todo o mal. São Bento permanece ao nosso lado. Continua quebrando o que ainda precisa ser quebrado, que o fogo do céu consuma qualquer resquício de trevas que ouse se aproximar, e que com tua cruz continues abrindo caminhos, fechando portas do mal e nos conduzindo ao coração de Deus, onde encontramos o nosso verdadeiro refúgio, nossa força e a nossa salvação em ti. Confiamos e com gratidão dizemos: não somos mais os mesmos, somos libertos, somos renovados, somos mais do que vencedores em nome de Jesus. Selamos esta oração com a força do céu, que toda palavra aqui proclamada se cumpra, que tudo o que foi quebrado não se reconstrua, que toda corrente que caiu por terra jamais nos aprisione novamente, que a paz permaneça, que a luz continue brilhando, que a libertação seja plena, duradoura e verdadeira, e que São Bento, nosso guardião e intercessor, caminhe à nossa frente e atrás de nós, ao nosso redor, protegendo-nos de todo o mal visível e invisível, e que sua cruz seja sempre o sinal da nossa vitória. Que assim seja em nome de Jesus. Amém. Música. Clamamos por libertação. Ó Santo Guerreiro de Deus, em nome de todos nós, que agora unimos nossas vozes, corações e almas, neste momento sagrado, erguemos nossa fé como escudo e espada. Iniciamos esta oração com um grito de confiança, um clamor fervoroso ao glorioso. São Bento, ajuda-nos a quebrar todas as correntes, a libertar-nos de todo o mal que tenta nos aprisionar. São Bento, homem de Deus, guardião dos fracos, libertador dos oprimidos, tu que enfrentaste com coragem as forças das trevas e saíste vitorioso, ouve nossa prece. Não oramos apenas por palavras, oramos com as lágrimas que não foram enxugadas, com as dores que ainda ecoam no peito, com os medos que silenciosamente nos atormentam. Oramos com a alma neste momento.
Senhor, olhai por todos nós, que clamamos por libertação. Quantos de nós temos carregado correntes invisíveis, correntes do medo, da insegurança, da inveja, que nos lançaram das palavras malditas que recebemos dos julgamentos injustos, da maldade disfarçada de amizade. Quantos de nós fomos presos em laços de doenças espirituais, de vícios, de opressões, de amarras do passado, que insistem em nos manter no chão. São Bento, intercessor poderoso, nós te suplicamos, quebra agora com tua cruz sagrada toda corrente que nos impede de avançar. Liberta nossas famílias dos ciclos de destruição. Liberta nossos pensamentos da ansiedade e da perturbação. Liberta nossas finanças de toda amarra invisível. Liberta nosso corpo de toda enfermidade física e espiritual. Com tua medalha sagrada, toca nossas casas, nossas mãos, nossos corações, que todo ambiente onde estivermos seja purificado pelo poder do céu, que toda força maligna que se levantou contra nós caia por terra. Agora que os feitiços, os trabalhos ocultos, as palavras envenenadas e todas as armadilhas preparadas sejam desfeitas, desmanteladas e transformadas em bênçãos, em nome de todos os que ouvem esta oração, declaramos com fé: a partir de agora nenhuma corrente nos prenderá mais, nenhum mal terá autoridade sobre nossas vidas, porque estamos entregues ao Senhor e sob a poderosa intercessão de São Bento. E ao som desta oração, sentimos as correntes começando a se romper. Sentimos a paz invadir, sentimos que algo está mudando dentro de nós. Deixe seu like se você sentiu a presença de Deus. São Bento, guerreiro da cruz, continua conosco, que essa oração seja o início da nossa vitória espiritual, que a tua intercessão continue-nos guiando e que onde houver escuridão brilhe agora a luz divina da libertação, quebrando as correntes invisíveis, corpo, alma e espírito. Ó glorioso São Bento, neste momento em que tantos corações se unem em oração, nós nos prostramos diante da majestade divina, certos de que tua intercessão poderosa está alcançando cada pessoa que ouve esta prece. Nós clamamos: derrama tua força sobre nossa fraqueza e faz desmoronar todas as prisões espirituais que ainda nos cercam. São Bento, quantas prisões nos são impostas, sem que percebamos quantas vezes nos sentimos sufocados, como se algo nos impedisse de viver plenamente, presos em laços do passado, em culpas que já deveriam ter sido apagadas pela misericórdia divina, em medos herdados, em dores silenciosas que nos adoecem por dentro. Pedimos-te agora, ó Santo Protetor, que entres na nossa história como um guerreiro, entra em batalha. Pisa com teu pé consagrado nas armadilhas que foram colocadas em nosso caminho. Cala com tua voz santa as maldições que foram pronunciadas contra nós. Dissolve com tua luz todo o manto de tristeza, depressão, cansaço e esgotamento espiritual que paira sobre nossas almas. Liberta-nos, São Bento, dos ataques espirituais que vêm na calada da noite, dos sonhos perturbadores da opressão que nos assombra. Envia teus anjos comandados pelo céu para proteger cada lar, cada família que agora ora com fé. Vai aos lugares onde o mal se esconde e derrama o fogo do Espírito Santo, que toda a escuridão seja consumida pela luz do alto, e sobre aqueles que estão à beira do desespero, que se sentem sozinhos, rejeitados ou abandonados, derrama teu bálsamo de amor. Que nenhum coração que ouve esta oração continue ferido, que nenhuma mente permaneça confusa, que ninguém mais se sinta sem saída. Porque onde estás, São Bento, ali está o poder de Deus, a libertação, a esperança e o recomeço. Que neste momento cada corrente que ainda resiste se quebre, que a muralha que ainda nos separa da nossa vitória desmorone, que os grilhões caiam ao chão e sejamos livres, em nome de Jesus, com tua intercessão. São Bento, nosso escudo e espada, caminha conosco, vem à frente dos nossos passos, protege nossas costas, sela nossas portas e limpa nossos caminhos. Não permitas que o mal volte, que esta libertação seja permanente, profunda, poderosa e visível. E neste instante em que a paz começa a tocar nossa alma, nos deixamos envolver pela presença serena do céu. O que antes nos prendia já não tem mais força. O que antes
nos amedrontava, perdeu o poder, o que parecia impossível de ser. Vencido foi esmagado pela força do alto, porque quando Deus decide agir, nenhuma força contrária prevalece. São Bento, sentimos-nos revestidos por tua proteção. Teu olhar espiritual cobre nossos caminhos, tuas mãos estendidas abençoam nossos passos, e tua cruz sagrada agora pulsa em nossos corações como um sinal vivo da vitória de Cristo sobre todo o mal. Que a paz permaneça, que a luz continue brilhando, que a libertação seja plena, duradoura e verdadeira, e que São Bento, nosso guardião e intercessor, caminhe à nossa frente e atrás de nós ao nosso redor, protegendo-nos de todo o mal visível e invisível, e que sua cruz seja sempre o sinal da nossa vitória. Que assim seja em nome de Jesus. Amém. Se esta oração tocou seu coração, se você sentiu paz, força ou renovação, então inscreva-se neste canal. Ative o sininho para receber mais orações poderosas como esta. Deixe seu gostei. Isso ajuda muito para que mais pessoas sejam alcançadas por essa mensagem. E se puder, compartilhe com alguém que esteja precisando. Ouvir esta oração hoje juntos, vamos espalhar fé, esperança e a presença de Deus por toda parte. Que Deus te abençoe imensamente os nossos corações. Que todo o ambiente onde estivermos seja purificado pelo poder do céu. Que toda força maligna que se levantou contra nós caia por terra. Agora que os feitiços, os trabalhos ocultos, as palavras envenenadas e todas as armadilhas preparadas sejam desfeitas, desmanteladas e transformadas em bênçãos. Em nome de todos os que ouvem esta oração, declaramos com fé: a partir de agora nenhuma corrente nos prenderá mais. Nenhum mal terá autoridade sobre nossas vidas, porque estamos entregues ao Senhor e sob a poderosa intercessão de São Bento. E ao som desta oração, sentimos as correntes começando a se romper. Sentimos a paz invadir. Sentimos que algo está mudando dentro de nós. São Bento, guerreiro da cruz, continua conosco. E essa oração seja o início da nossa vitória espiritual, que a tua intercessão continue nos guiando, e que onde houver escuridão brilhe, agora, a luz divina da libertação, quebrando as correntes invisíveis corpo, alma e espírito. Ó glorioso São Bento, neste momento em que tantos corações se unem em oração, nós nos prostramos diante da majestade divina, certos de que tua intercessão poderosa está alcançando cada pessoa que ouve esta prece. Se você está sentindo paz neste momento, digite libertação nos comentários. Nós clamamos: derrama tua força sobre nossa fraqueza e faz desmoronar todas as prisões espirituais que ainda nos cercam. São Bento, quantas prisões nos são impostas, sem que percebamos quantas vezes nos sentimos sufocados, como se algo nos impedisse de viver plenamente presos em laços do passado, em culpas que já deveriam ter sido apagadas pela misericórdia divina, em medos herdados, em dores silenciosas que nos adoecem por dentro. Pedimos-te agora, ó Santo Protetor, que entres na nossa história como um guerreiro entra em batalha. Pisa com teu pé consagrado nas armadilhas que foram colocadas em nosso caminho. Cala com tua voz santa as maldições que foram pronunciadas contra nós. Dissolve com tua luz todo o manto de tristeza, depressão, cansaço e esgotamento espiritual que paira sobre nossas almas. Liberta-nos. São Bento, dos ataques espirituais que vêm na calada da noite, dos sonhos perturbadores, da opressão que nos assombra. Envia teus anjos comandados pelo céu para proteger cada lar, cada família que agora ora com fé. Vai aos lugares onde o mal se esconde e derrama o fogo do Espírito Santo, que toda a escuridão seja consumida pela luz do alto. E sobre aqueles que estão à beira do desespero, que se sentem sozinhos, rejeitados ou abandonados, derrama teu bálsamo de amor, que nenhum coração que ouve esta oração continue ferido, que nenhuma mente permaneça confusa, que ninguém mais se sinta sem saída. Porque onde estás, São Bento, ali está o poder de Deus, a libertação, a esperança e o recomeço. Que neste momento cada corrente que ainda resiste se quebre, que a muralha que ainda nos separa da nossa vitória desmorone, que os grilhões caiam ao chão. E sejamos livres em nome de Jesus com tua intercessão.
São Bento, nosso escudo e espada, caminha conosco. Vem à frente dos nossos passos, protege nossas costas, sela nossas portas e limpa nossos caminhos. Não permitas que o mal volte, que esta libertação seja permanente, profunda, poderosa e visível. E neste instante em que a paz começa a tocar nossa alma, nos deixamos envolver pela presença serena do céu. O que antes nos prendia já não tem mais força. O que antes nos amedrontava perdeu o poder. O que parecia impossível de ser vencido foi esmagado pela força do alto, porque quando Deus decide agir, nenhuma força contrária prevalece. São Bento, sentimos-nos revestidos por tua proteção. Teu olhar espiritual cobre nossos caminhos. Tuas mãos estendidas abençoam nossos passos, e tua cruz sagrada agora pulsa em nossos corações como um sinal vivo da vitória de Cristo sobre todo o mal. Como é grande o teu poder, não por ti mesmo, mas pelo Deus a quem serviste com tanta fidelidade, e é por essa fidelidade que agora nos sentimos mais fortes, mais leves, mais seguros. A libertação começou no invisível, mas logo será visível. Veremos portas se abrindo, veremos relacionamentos restaurados, veremos curas acontecendo, veremos bênçãos que estavam retidas, sendo derramadas com abundância. Porque onde havia trevas, agora há luz; onde havia corrente, agora a liberdade; onde havia desespero, agora reina a esperança. Não estamos mais sozinhos, não caminhamos mais sem rumo. Estamos nas mãos de Deus, sob a sombra do Altíssimo e protegidos pelo escudo do teu nome, ó glorioso São Bento. Tudo o que era mentira do inimigo caiu por terra. Toda seta maligna foi quebrada. Toda palavra de maldição foi anulada. Toda raiz de sofrimento foi arrancada. A partir de agora, nossos pés caminham por solo consagrado. Nossa mente está limpa. Nosso espírito está elevado. Nossos sonhos serão vividos. Nossas promessas se cumprirão. Porque o que era peso se transformou em asas, e o que era dor se transformou em fé. Nada será como antes. Não voltaremos à escravidão do medo. Da culpa, da angústia, da opressão somos livres. Somos filhos de Deus, herdeiros da luz. E neste silêncio sagrado que nos envolve, sentimos a presença de Deus nos abraçando. Sentimos a paz como um rio fluindo dentro de nós. E sentimos São Bento, nosso guardião, vigiando cada canto da nossa vida com sua cruz estendida, diante de todo o mal. São Bento permanece ao nosso lado, continua quebrando o que ainda precisa ser quebrado, que o fogo do céu consuma qualquer resquício de trevas que ouse se aproximar, e que, com tua cruz, continues abrindo caminhos, fechando portas do mal, e nos conduzindo ao coração de Deus, onde encontramos o nosso verdadeiro refúgio, nossa força e a nossa salvação. Em ti confiamos e com gratidão dizemos: não somos mais os mesmos, somos libertos, somos renovados, somos mais do que vencedores em nome de Jesus. Selamos esta oração com a força do céu, que toda palavra aqui proclamada se cumpra, que tudo o que foi quebrado não se reconstrua, que toda corrente que caiu por terra jamais nos aprisione novamente, que a paz permaneça, que a luz continue brilhando, que a libertação seja plena, duradoura e verdadeira, e que São Bento, nosso guardião e intercessor, caminhe à nossa frente, atrás de nós, ao nosso redor, protegendo-nos de todo o mal visível e invisível, e que sua cruz seja sempre o sinal da nossa vitória. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Se você sente que algo mudou em sua vida durante esta oração, escreva gratidão nos comentários. Clamamos por libertação, ó Santo Guerreiro de Deus. Em nome de todos nós que agora unimos nossas vozes, corações e almas neste momento sagrado, erguemos nossa fé como escudo e espada, iniciamos esta oração com um grito de confiança, um clamor fervoroso ao glorioso São Bento. Ajuda-nos a quebrar todas as correntes, a libertar-nos de todo o mal que tenta nos aprisionar. São Bento, homem de Deus, guardião dos fracos, libertador dos oprimidos, tu que enfrentaste com coragem as forças das trevas e saíste vitorioso, ouve nossa prece. Não oramos apenas por palavras. Oramos com as lágrimas que não foram enxugadas, com as dores que ainda ecoam no peito, com os medos que silenciosamente nos atormentam.
Oramos com a alma, neste momento. Senhor, olhai por todos nós que clamamos por libertação. Quantos de nós temos carregado correntes invisíveis, correntes do medo, da insegurança, da inveja, que nos lançaram das palavras malditas, que recebemos dos julgamentos injustos, da maldade disfarçada de amizade. Quantos de nós fomos presos em laços de doenças espirituais, de vícios, de opressões, de amarras do passado, que insistem em nos manter no chão são. Bento intercessor poderoso, nós te suplicamos, quebra agora, com tua cruz sagrada, toda corrente que nos impede de avançar. Liberta nossas famílias dos ciclos de destruição. Liberta nossos pensamentos da ansiedade e da perturbação. Liberta nossas finanças de toda a amarra invisível. Liberta nosso corpo de toda a enfermidade física e espiritual. Com tua medalha sagrada, toca nossas casas, nossas mãos, nossos corações. Que todo o ambiente onde estivermos seja purificado pelo poder do céu. Que toda força maligna que se levantou contra nós caia por terra. Agora que os feitiços, os trabalhos ocultos, as palavras envenenadas e todas as armadilhas preparadas sejam desfeitas, desmanteladas e transformadas em bênçãos em nome de todos os que ouvem esta oração, declaramos com fé: a partir de agora, nenhuma corrente nos prenderá mais, nenhum mal terá autoridade sobre nossas vidas, porque estamos entregues ao Senhor e sob a poderosa intercessão de São Bento, e ao som desta oração sentimos as correntes começando a se romper, sentimos a paz invadir, sentimos que algo está mudando dentro de nós. São Bento, guerreiro da cruz, continua conosco, que essa oração seja o início da nossa vitória espiritual, que a tua intercessão continue nos guiando, e que onde houver escuridão brilhe agora a luz divina da libertação, quebrando as correntes invisíveis, corpo, alma e espírito. Ó glorioso, São Bento, neste momento em que tantos corações se unem em oração, nós nos prostramos diante da majestade divina, certos de que tua intercessão poderosa está alcançando cada pessoa que ouve esta prece. Nós clamamos: derrama tua força sobre nossa fraqueza e faz desmoronar todas as prisões espirituais que ainda nos cercam. São Bento, quantas prisões nos são impostas sem que percebamos, quantas vezes nos sentimos sufocados, como se algo nos impedisse de viver plenamente presos em laços do passado, em culpas que já deveriam ter sido apagadas pela misericórdia divina em medos. Herdados em dores silenciosas que nos adoecem por dentro, pedimos-te agora, ó Santo Protetor, que entres na nossa história como um guerreiro entra em batalha, pisa com teu pé consagrado nas armadilhas que foram colocadas em nosso caminho. Cala com tua voz santa as maldições que foram pronunciadas contra nós. Dissolve com tua luz todo o manto de tristeza, depressão, cansaço e esgotamento espiritual que paira sobre nossas almas. Liberta-nos, São Bento, dos ataques espirituais que vêm na calada da noite, dos sonhos perturbadores da opressão que nos assombra. Envia teus anjos comandados pelo céu para proteger cada lar, cada família que agora ora com fé. Vai aos lugares onde o mal se esconde e derrama o fogo do Espírito Santo, que toda a escuridão seja consumida pela luz do alto, e sobre aqueles que estão à beira do desespero, que se sentem sozinhos, rejeitados ou abandonados, derrama teu bálsamo de amor, que nenhum coração que ouve esta oração continue ferido, que nenhuma mente permaneça confusa, que ninguém mais se sinta sem saída, porque onde estás, São Bento, ali está o poder de Deus, a libertação, a esperança e o recomeço. Que neste momento, cada corrente que ainda resiste se quebre, que a muralha que ainda nos separa da nossa vitória desmorone, que os grilhões caiam ao chão e sejamos livres em nome de Jesus com tua intercessão. São Bento, nosso escudo e espada, caminha conosco, vem à frente dos nossos passos, protege nossas costas, sela nossas portas e limpa nossos caminhos. Não permitas que o mal volte, que esta libertação seja permanente, profunda, poderosa e visível. E neste instante, em que a paz começa a tocar nossa alma, nos deixamos envolver pela presença serena do céu. O que antes nos prendia já não tem mais força.
O que antes nos amedrontava perdeu o poder. O que parecia impossível de ser vencido foi esmagado pela força do alto, porque quando Deus decide agir, nenhuma força contrária prevalece. São Bento, sentimo-nos revestidos por tua proteção. Teu olhar espiritual cobre nossos caminhos. Tuas mãos estendidas abençoam nossos passos, e tua cruz sagrada agora pulsa em nossos corações como um sinal vivo da vitória de Cristo sobre todo o mal. Como é grande o teu poder, não por ti mesmo, mas pelo Deus a quem serviste com tanta fidelidade, e é por essa fidelidade que agora nos sentimos mais fortes, mais leves, mais seguros. A libertação começou no invisível, mas logo será visível. Veremos portas se abrindo, veremos relacionamentos restaurados, veremos curas acontecendo, veremos bênçãos que estavam retidas, sendo derramadas com abundância, porque onde havia trevas agora há luz, onde havia corrente, agora há liberdade, onde havia desespero, agora reina a esperança. Não estamos mais sozinhos, não caminhamos mais sem rumo, estamos nas mãos de Deus, sob a sombra do Altíssimo e protegidos pelo escudo do teu nome, ó glorioso. São Bento, tudo o que era mentira do inimigo caiu por terra, toda seta maligna foi quebrada, toda palavra de maldição foi anulada, toda raiz de sofrimento foi arrancada. A partir de agora, nossos pés caminham por solo consagrado. Nossa mente está limpa, nosso espírito está elevado, nossos sonhos serão vividos, nossas promessas se cumprirão, porque o que era peso se transformou em asas, e o que era dor se transformou em fé. Nada será como antes, não voltaremos à escravidão do medo da culpa, da angústia da opressão. Somos livres, somos filhos de Deus, herdeiros da luz, e neste silêncio sagrado que nos envolve, sentimos a presença de Deus nos abraçando, sentimos a paz como um rio fluindo dentro de nós, e sentimos São Bento, nosso guardião, vigiando cada canto da nossa vida, com sua cruz estendida diante de todo o mal. São Bento permanece ao nosso lado, continua quebrando o que ainda precisa ser quebrado, que o fogo do céu consuma qualquer resquício de trevas que ouse se aproximar, e que com tua cruz continues abrindo caminhos, fechando portas do mal e nos conduzindo ao coração de Deus, onde encontramos o nosso verdadeiro refúgio, nossa força e a nossa salvação em ti. Confiamos e com gratidão dizemos: não, somos mais os mesmos. Somos libertos, somos renovados, somos mais do que vencedores em nome de Jesus. Selamos esta oração com a força do céu, que toda palavra aqui proclamada se cumpra, que tudo o que foi quebrado não se reconstrua, que toda corrente que caiu por terra jamais nos aprisione novamente, que a paz permaneça, que a luz continue brilhando, que a libertação seja plena, duradoura e verdadeira, e que São Bento, nosso guardião e intercessor, caminhe à nossa frente, atrás de nós, ao nosso redor, protegendo-nos de todo o mal visível e invisível, e que sua cruz seja sempre o sinal da nossa vitória, que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Clamamos por libertação, ó Santo Guerreiro de Deus, em nome de todos nós, que agora unimos nossas vozes, corações e almas. Neste momento sagrado erguemos nossa fé como escudo e espada, iniciamos esta oração com um grito de confiança, um clamor fervoroso ao glorioso São Bento. Ajuda-nos a quebrar todas as correntes, a libertar-nos de todo o mal que tenta nos aprisionar. São Bento, homem de Deus, guardião dos fracos, libertador dos oprimidos, tu, que enfrentaste com coragem as forças das trevas e saíste vitorioso, ouve nossa prece. Não oramos apenas por palavras, oramos com as lágrimas que não foram enxugadas, com as dores que ainda ecoam no peito, com os medos que silenciosamente nos atormentam. Oramos com a alma neste momento. Senhor, olhai por todos nós, que clamamos por libertação. Quantos de nós temos carregado correntes invisíveis, correntes do medo, da insegurança, da inveja que nos lançaram, das palavras malditas que recebemos dos julgamentos injustos, da maldade disfarçada de amizade? Quantos de nós fomos presos em laços de doenças espirituais,
de vícios, de opressões, de amarras do passado que insistem em nos manter no chão. São Bento, intercessor poderoso, nós te suplicamos, quebra agora com tua cruz sagrada toda a corrente que nos impede de avançar. Liberta nossas famílias dos ciclos de destruição. Liberta nossos pensamentos da ansiedade e da perturbação. Liberta nossas finanças de toda a amarra invisível. Liberta nosso corpo de toda a enfermidade física e espiritual. Com tua medalha sagrada, toca nossas casas, nossas mãos, nossos corações. Que todo ambiente onde estivermos seja purificado pelo poder do céu. Que toda força maligna que se levantou contra nós caia por terra, agora que os feitiços, os trabalhos ocultos, as palavras envenenadas e todas as armadilhas preparadas sejam desfeitas, desmanteladas e transformadas em bênçãos, em nome de todos os que ouvem esta oração. Declaramos com fé: a partir de agora nenhuma corrente nos prenderá mais, nenhum mal terá autoridade sobre nossas vidas, porque estamos entregues ao Senhor. E sob a poderosa intercessão de São Bento, e ao som desta oração, sentimos as correntes começando a se romper. Sentimos a paz invadir. Sentimos que algo está mudando dentro de nós. São Bento, guerreiro da cruz, continua conosco, que essa oração seja o início da nossa vitória espiritual, que a tua intercessão continue nos guiando, e que onde houver escuridão brilhe agora a luz divina da libertação, quebrando as correntes invisíveis, corpo, alma e espírito. Ó glorioso São Bento, neste momento em que tantos corações se unem em oração, nós nos prostramos diante da majestade divina, certos de que tua intercessão poderosa está alcançando cada pessoa que ouve esta prece. Compartilhe esta oração com alguém que precisa de libertação. Hoje nós clamamos: derrama tua força sobre nossa fraqueza e faz desmoronar todas as prisões espirituais que ainda nos cercam. São Bento, quantas prisões nos são impostas, sem que percebamos quantas vezes nos sentimos sufocados, como se algo nos impedisse de viver plenamente presos em laços do passado, em culpas que já deveriam ter sido apagadas pela misericórdia divina, em medos herdados, em dores silenciosas que nos adoecem por dentro. Pedimos-te agora, ó Santo Protetor, que entres na nossa história como um guerreiro, entra em batalha, pisa com teu pé consagrado nas armadilhas que foram colocadas em nosso caminho. Cala com tua voz santa as maldições que foram pronunciadas contra nós, dissolve com tua luz todo manto de tristeza, depressão, cansaço e esgotamento espiritual que paira sobre nossas almas. Liberta-nos, São Bento, dos ataques espirituais que vêm na calada da noite, dos sonhos perturbadores da opressão que nos assombra. Envia teus anjos comandados pelo céu para proteger cada lar, cada família que agora ora com fé. Vai aos lugares onde o mal se esconde e derrama o fogo do Espírito Santo, que toda escuridão seja consumida pela luz do alto, e sobre aqueles que estão à beira do desespero, que se sentem sozinhos, rejeitados ou abandonados, derrama teu bálsamo de amor. Que nenhum coração que ouve esta oração continue ferido, que nenhuma mente permaneça confusa, que ninguém mais se sinta sem saída. Porque onde está São Bento, ali está o poder de Deus, a libertação, a esperança e o recomeço. Que neste momento cada corrente que ainda resiste se quebre, que a muralha que ainda nos separa da nossa vitória desmorone, que os grilhões caiam ao chão e sejamos livres em nome de Jesus. Com tua intercessão, São Bento, nosso escudo e espada, caminha conosco. Vem à frente dos nossos passos, protege nossas costas, sela nossas portas e limpa nossos caminhos. Não permitas que o mal volte, que esta libertação seja permanente e profunda, poderosa e visível, e neste instante em que a paz começa a tocar nossa alma, nos deixamos envolver pela presença serena do céu. O que antes nos prendia já não tem mais força, o que antes nos amedrontava perdeu. O poder, o que parecia impossível de ser vencido, foi esmagado pela força do alto, porque quando Deus decide agir, nenhuma força contrária prevalece. São Bento, sentimo-nos revestidos por tua proteção. Teu olhar espiritual cobre nossos caminhos, tuas mãos estendidas abençoam nossos passos,
e tua cruz sagrada agora pulsa em nossos corações como um sinal vivo da vitória de Cristo sobre todo o mal. Como é grande o teu poder, não por ti mesmo, mas pelo Deus a quem serviste com tanta fidelidade. E é por essa fidelidade que agora nos sentimos mais fortes, mais leves, mais seguros. A libertação começou no invisível, mas logo será visível. Veremos portas se abrindo, veremos relacionamentos restaurados, veremos curas acontecendo, veremos bênçãos que estavam retidas sendo derramadas com abundância. Porque onde havia trevas, agora há luz, onde havia corrente, agora há liberdade, onde havia desespero. Agora reina a esperança. Não estamos mais sozinhos, não caminhamos mais sem rumo. Estamos nas mãos de Deus, sob a sombra do Altíssimo e protegidos pelo escudo do teu nome, ó glorioso. São Bento, tudo o que era mentira do inimigo caiu por terra. Toda seta maligna foi quebrada. Toda palavra de maldição foi anulada. Toda raiz de sofrimento foi arrancada. A partir de agora, nossos pés caminham por solo consagrado. Nossa mente está limpa, nosso espírito está elevado. Nossos sonhos serão vividos. Nossas promessas se cumprirão. Porque o que era peso se transformou em asas, e o que era dor se transformou em fé. Nada será como antes, não. Voltaremos à escravidão do medo da culpa, da angústia da opressão. Somos livres, somos filhos de Deus, herdeiros da luz. E neste silêncio sagrado que nos envolve, sentimos a presença de Deus, nos abraçando. Sentimos a paz como um rio fluindo dentro de nós. E sentimos São Bento, nosso guardião, vigiando cada canto da nossa vida, com sua cruz estendida diante de todo o mal. São Bento permanece ao nosso lado, continua quebrando o que ainda precisa ser quebrado. Que o fogo do céu consuma qualquer resquício de trevas que ouse se aproximar, e que com tua cruz continues abrindo caminhos, fechando portas do mal e nos conduzindo ao coração de Deus, onde encontramos o nosso verdadeiro refúgio, nossa força e a nossa salvação em ti. Confiamos e com gratidão dizemos: não somos mais os mesmos, somos libertos, somos renovados, somos mais do que vencedores em nome de Jesus. Selamos esta oração com a força do céu. Que toda palavra aqui proclamada se cumpra, que tudo o que foi quebrado não se reconstrua, que toda corrente que caiu por terra jamais nos aprisione novamente, que a paz permaneça, que a luz continue brilhando, que a libertação seja plena, duradoura e verdadeira, e que São Bento, nosso guardião e intercessor, caminhe à nossa frente, atrás de nós, ao nosso redor, protegendo-nos de todo o mal visível e invisível, e que sua cruz seja sempre o sinal da nossa vitória. Que assim seja, em nome de Jesus. Amém. Clamamos por libertação. Ó Santo Guerreiro de Deus, em nome de todos nós, que agora unimos nossas vozes, corações e almas neste momento sagrado, erguemos nossa fé como escudo, e espada iniciamos esta oração com um grito de confiança, um clamor fervoroso ao glorioso. São Bento, ajuda-nos a quebrar todas as correntes, a libertar-nos de todo o mal que tenta nos aprisionar. São Bento, homem de Deus, guardião dos fracos, libertador dos oprimidos, tu que enfrentaste com coragem as forças das trevas e saíste vitorioso, ouve nossa prece. Não oramos apenas por palavras, oramos com as lágrimas que não foram enxugadas, com as dores que ainda ecoam no peito, com os medos que silenciosamente nos atormentam. Oramos com a alma neste momento, Senhor. Olhai por todos nós que clamamos por libertação. Quantos de nós temos carregado correntes invisíveis, correntes do medo, da insegurança, da inveja, que nos lançaram das palavras malditas que recebemos, dos julgamentos injustos, da maldade disfarçada de amizade. Quantos de nós fomos presos em laços de doenças espirituais, de vícios, de opressões, de amarras do passado, que insistem em nos manter no chão. São Bento, intercessor poderoso, nós te suplicamos, quebra agora com tua cruz sagrada toda corrente que nos impede de avançar. Liberta nossas famílias dos ciclos de destruição. Liberta nossos pensamentos da ansiedade e da perturbação. Liberta nossas finanças de toda amarra invisível. Liberta nosso corpo de toda enfermidade física e espiritual com tua medalha sagrada.
toca nossas casas, nossas.